Isso é jogador novo, velho. Caralho, contratar aqui, velho. Tem que vir um zagueiro decente. Que isso? Agora sim, caralho. Beleza? Tudo bom? Opa, Levão! Cara, esse que tu tá esperando aí? Tudo bem, meu querido? Tudo bem? Beleza? Tudo bom, Zezinho? Como é que tá? Isso, até tá bom! Levão, um pouco aí. Bem-vindo. Oi, como é aí, velho? Da parceria. Eu tava achando que você não ia nem voltar. Você é louco, velho. Cebola ficou aqui, já isso ficou uma parceria. Melhor ainda. Melhor ainda. Ah tá, eu não vou voltar aí. Nem, massa.